Olá, eu sou a Maria Cláudia e te convido a fazer comigo as 108 repetições do Ho'oponopono para o dinheiro. Este é um momento de limpeza interior para liberar crenças e memórias que te impedem de estar, que podem estar te impedindo de receber uma vida abundante, te impedindo de viver com leveza, de viver em paz e principalmente de viver em conexão com Deus, nosso Criador. Antes de começarmos, deixe aqui nos comentários o motivo pelo qual você é grato hoje. A gratidão, ela pode abrir portas espirituais e pode também fortalecer a nossa fé. E se esse conteúdo fizer sentido para você, deixe o seu like também para ajudar nosso canal a crescer. Vamos começar? Antes de tudo, procure um lugar confortável. Agora respire fundo, solte o ar lentamente. Prepare a sua mente e vamos começar? Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito.
por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa, sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Eu sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado,
Sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu sou grata e eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Eu sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo.
Dinheiro abençoado. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito, por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Chegamos ao fim do nosso vídeo e escreva aqui nos comentários: eu posso, eu consigo, e vejo vocês no próximo vídeo. Até mais!